Quando ele faleceu, né? Segundo os especialistas meus da polícia, ele tava correndo pra porta. Isso ele sentiu. Ele sentiu que, ele que... Sentiu que ele tava tendo a, a, a overdose. E ele correu pra porta. Ele tava, indo, tava no, na porta, ele já tava Sim. saindo. Ele tava, quando ele caiu, ele tava querendo sair da, do apartamento. Caramba. Mas qual a diferença, por exemplo, da overdose que teve, sua que não foi fatal, e da dele? Por que, que tem essa diferença? Porque ele não tinha ninguém pra socorrer, eu tive. Ah, você teve? Tive. Não t... Ah, então se não tivesse, também tinha morrido. Também tinha quassete, também. Mentira, pô, caramba. Aí a pessoa tem que fazer o quê? Levar pro hospital? Ou, é. fa ou faz alguma coisa? Uma é uma, fazer uma ma massagem cardíaca, né? Caramba, É velho. foda, é foda. E, hum. Ele tava sozinho no, no, no apartamento. É, sozinho. Sozinho, depressivo, tinha recaído. É. Porra, ele é um. um que porra, merda, cara. Ele é um que era um querido, né? Outro nome, um grande nome da música, né? É. Vocês tem que falar, porra, artista, tudo. Ela, Não, mas cara, a droga tá em todos os meios.